Agora eles vão ter que tirar valoroso, irmão. Maravilhoso! Nossa, desafinaram, hein? A animação desse grupo aqui. Quem tá vaiando? Vai aí no normal. Ai, Jesus. Caminhar. Caminhar. Sem nunca parar. Prometeu me ajudar. Não, a gente vai fazer outro, vai fazer a volta primeiro e a esposa vai fazer por trás. Elas são mais, elas dão uma volta. Mais menos, né? E aí as moças são mais, elas fazem mais. Samuel, sai daí que você está Samuel. Boa, pastor! Cadê o resto das moças? Tem que lavar a mão pra conversação. Dá licença aí. Peraí, ela não. Roda, roda, espera! Estou ouvindo esse eco de aleluia. Quando aqui na terra se cantar, ainda continua no céu. Cheia de paz, em todo o céu.
Eu presinto que algo grande está caminho. Eu presinto que algo grande está aqui. A promessa do meu trono desde sempre. Então, profecia pode ser gostando. E eu preciso me levantei. E do céu espere quando ora. Eu preciso que algo grande está caminho. Então, essa noite pode ser gostando. Deixa a glória de Deus brilhar. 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 Deixa a glória do seu rosto brilhar. Deixa a glória de Deus brilhar em seu rosto. Deixa a glória de Deus brilhar. Muito mais alto. Foi lá no fundo do monte que o nosso Deus com Moisés falava. Quando ele desceu do monte e não sabia que o seu rosto brilhava, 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 o seu rosto brilhava. Foi lá no fundo do monte Sinai que o nosso Deus com Moisés falava, que o nosso Deus com Moisés falava. Santo Espírito, deixa a minha vida, pois com Cristo eu quero habitar. Santo Espírito, deixa a minha vida, dá-nos muitas almas na terra. Aleluia, aleluia, a fogueira já está apagando e nem também, né? Acabou tudo ali. Vamos fazer o seguinte, vamos voltar lá pra dentro. Lá a gente vai ver quem ganhou, distribuir o troféu, né, vamos ver. Então vamos voltar lá pra tela, que a lenha já está acabando e a gente vai distribuir. Um momentinho. Olha aqui, moçada, presta atenção um pouquinho, olha. Eu tenho um presente aqui dentro desse saquinho aqui. Quem adivinhar o que é, vai ganhar. Quem adivinhar o que é e a forma. Faltou pouco. É o galo! É o galo! A cabeça do galo! É o galo! Uma pedra! Não, vai, Lídia, fica aqui. Chocolate! Manga verde! Vou deixar uma pessoa com a mão. Eu vou te contar. Abre o espaço pro coração. É um coração. Mas do que é esse coração? Aí, uma pedra! Seu parabéns! Lúcia! É uma pedra! É uma minhoca! É um coração de pedra!
Um coração.